sua pele não faria assim. Mas peraí, bem que pode ser. Chame de inocente por gostar de gente. E às vezes ouço que sou burro por amar bandido. Aí passa o mundo falido bem na minha frente, cheio de gente inteligente que não abaixa o vidro, porque tem medo de gente que é tão diferente, desse tipo de boa gente que vai pra Paris. Sabe essa gente feliz, essa gente influente, que diz que não é decente, é porque não quis. Tem gente que aplaude gente, que acorda indigente, com água que nem é quente no frio de SP. Tem gente que vê na pedra o alívio pra mente, mas que se não for teu parente, tanto faz morrer. Gente vestida de agente, descarrega o pente. Tem gente com dois detergentes em seu camburão, e de repente falta lente pra ser consciente de quando se trata de gente é do seu próprio irmão. Por isso eu digo que você pra mim não é só problema seu. E meu também, já que tudo é nosso aqui. Se você chora, chora junto com você. Eu fico assim, por aqui ao seu disco. Pra te ver bem feliz, pra te ver bem feliz, pra te ver bem feliz, pra te ver bem feliz. Se der saudade, pode me ligar. Não se preocupe de incomodar. Eu pra você, você pra mim, a gente é feito assim. Você, você pra mim, a gente é assim.
Amém. Muito boa noite. Que bom que você pôde estar com a gente aqui, para a gente junto adorar o Senhor. Nós vamos orar agora nesse momento, antes da gente continuar a louvar o Senhor nessa noite. Pai, obrigado pelo privilégio que o Senhor nos dá de estarmos aqui na sua casa, reunidos com nossos irmãos aqui, Pai, para juntos adorarmos o seu nome, Pai. Que tudo que aconteça aqui nessa noite seja para a honra e glória do seu nome. Prepare o coração de cada um que está aqui para a mensagem que o Senhor tem para transmitir para a gente nessa noite, Pai. Em nome de Jesus nós choramos, Pai, certos de que o Senhor está aqui conosco. Amém. Amém. Mais um cântico, ele fala da glória de Deus e como que é bom a gente poder compartilhar essa glória que nós recebemos de graça ali na cruz. Música.
sentar. Boa noite, queridão. Queridões, melhor, né? Queridos, boa noite para você também que está em casa, que está nos acompanhando através do YouTube. Nós estamos muito felizes de estar aqui essa noite celebrando ao Senhor e, como acabamos de cantar, gerar vida na vida de outra pessoa. E falando em gerar vida na vida de outra pessoa, eu quero convidar vocês, a juventude da IB Conforto está fazendo a campanha de doação de sangue, que vai ser na próxima semana, dia 1º, 2 e 3 de setembro. Nós vamos estar no Hospital São João, das 7 às 13, fazendo doação de sangue. Não é apenas para a juventude da IB Conforto, mas é para quem ama servir, para quem ama trazer conforto e para quem ama trazer vida. Então eu convido vocês, se você puder estar com a gente, nos envie uma mensagem para algum jovem e adolescente da nossa igreja, eles vão passar para nós, porque nós precisamos nos organizar na questão do hospital. Então dia 1º, 2 e 3, você está convidado para doar sangue, doar vida para outras pessoas. Também quero lembrar que amanhã nós teremos sala de oração às 20 horas através do Google Meet. Você pode participar, estar orando com a gente. E nós também estamos entrando aí, junto com o movimento Desperta Débora, numa semana de oração pela nossa juventude. Na próxima semana, no domingo, encerra as nossas atividades do mês da juventude e nós queremos estar orando por cada jovem, cada adolescente da nossa igreja. E na sexta-feira elas vão fazer um movimento, um relógio de oração. Então, se você não está atento, entra no grupo da Rede de Mulheres, participa junto com a gente. Nós contamos com a oração de vocês. Às 19h30 encerrará esse período com uma reunião no Google Meet de celebração ao Senhor, porque você faz parte da nossa campanha também. E se você está fazendo a sua transferência bancária através de TED, DOC ou PIX, você precisa enviar as informações do seu comprovante para o WhatsApp da nossa igreja. Se você não sabe, deve estar aparecendo o número aí na tela para você que está em casa. E para você que está aqui, você pode procurar a nossa secretaria também. E uma última notícia é que a gente continua vendendo as camisas da campanha da juventude. Entramos no terceiro lote e manteremos o valor de R$ 30,00. Mas, se você quiser pedir, é muito provável que a sua camisa não chegue a tempo de finalizar a campanha. Mas procure a Laís, continue mandando mensagem para ela. Depois do meio-dia, alguns entenderão, mas chame a Laís aí no WhatsApp ou procure ela depois do culto para que a gente possa estar aí pedindo a sua camisa também. Eu não sei se você prestou atenção na letra da música, que o Mano Ricardinho, ele está aí? Está por aí? Está na luz. Cantou aí junto com o pessoal. Tem uma parte da letra que é muito boa, que é assim: eu digo que você, para mim, não é só problema seu, é meu também, já que tudo aqui é nosso. Se você chora, choro junto com você e fico assim porque por aqui é ao seu dispor. A nossa vida tem muito a ver com a sua vida. A minha vida tem muito a ver com a sua vida. E hoje nós vamos falar sobre Haja Mais Amor aos Marginalizados. Queria convidar o pastor Joyce para estar aqui com a gente. O pastor Joyce vai se apresentar melhor para você. Mas ele é pastor ali na Igreja Batista do Piraí e também conselheiro, pastor da Juba Suf. Então nós estamos muito felizes de receber o pastor Joyce aqui. Que Deus abençoe a sua vida. Amém. E que o Senhor fale aos nossos corações. Boa noite, igreja. Dá para ouvir? É muita tecnologia, gente. Eu já fico constrangido se olhar aqui, olhar lá. Se você percebe, meu sotaque já é um pouco diferente. Então, eu não sei se tem legenda já embaixo ali no YouTube, pode que tenha legenda ali. Mas é muito chique. Eu fico muito feliz por o convite do pastor Alisson. E tenho que falar que o tema, até compartilhei um pouco com o pastor Alisson, quando passou o tema para mim, foi um tema muito lindo. Porque você entenderá que eu sou um chileno, então eu sou um imigrante no país. Então, falar de haja mais amor para os marginalizados, refugiados e também imigrantes, para mim é um tema maravilhoso. É um tema muito lindo de compartilhar, porque eu sou uma pessoa que chegou no Brasil
e passei por um processo e continuo passando por um processo. De fato, quem está comigo é Carlos, que está ali, que eu tive que adotar como pai. Eu falei assim: Carlos, você vai ser meu pai aqui no Brasil. Ele me tem que alimentar, cuidar de mim. Então, quando passava fome, já estava chegando na casa dele. Assim, a gente passa por processo, você fica longe da família, então você começa a viver algumas situações. De fato, quando chegou o pastor Alisson aqui na região, tentei entrar em contato com ele, porque eu sei o que é chegar também na região, sendo pastor, e você não conhece ninguém, gente, é muito ruim. Você chega na igreja e você fica assim: oi, tudo bom? Ninguém complementa você, é uma experiência que muitas vezes você vive. Mas compartilhar isso com vocês é algo maravilhoso, é algo muito lindo, porque estamos vendo uma realidade que a igreja está vivenciando hoje, que não podemos deixar de lado. E falar de que haja mais amor é um tema que nós precisamos falar nas igrejas. É um grande desafio que temos para as igrejas. Não só aqui em Conforto, mas também para a igreja brasileira. E também, por que não falar da igreja mundial? Que como igreja nós precisamos ter mais amor. Ter mais amor, como falaram, foi falado também, haja mais amor a Deus, haja mais amor na comunidade de fé, mas também precisamos pensar naquelas pessoas que são marginalizadas, pessoas que estão sendo refugiadas, pessoas que são imigrantes. De fato, só contando rapidinho, aqui em Volta Redonda, Sul Fluminense, nós estamos já pensando, estamos organizando um projeto que possivelmente logo vamos estar em contato com o pastor Júlio, com o pastor Alisson, porque já estamos em contato com alguns pastores, porque vamos começar a preparar um culto em espanhol. Olha que chique! Louvor em espanhol, mensagem em espanhol, complementar em espanhol, indicar onde está o banheiro em espanhol. Olha que chique! Porque no Sul Fluminense tem muitas pessoas que falam espanhol, que vêm de Chile, que vêm do Equador, que vêm de distintos países. Só que as igrejas muitas vezes não sabem como atender a essas pessoas. De fato, um dia a gente foi comer em um lugar aqui em Volta Redonda. Ali eu pedi alguma coisa. Aí chegou o pessoal: você é de onde? Eu falei assim: caramba, eu achei que já estava falando português certinho, sabe? Porque eu já me achava brasileiro, já estou aqui 8 anos, né? Minha esposa é brasileira, eu já achava que estava falando certo. Aí quando falaram assim: você é de onde? Eu falei assim: do Chile. Ah, que bom, eu sou de não sei onde. A gente começou a falar aí em espanhol. Aí logo eu falo assim: aqui tem mais pessoas que falam espanhol, fulano de tal país, fulano de Colômbia, fulano de Cuba. Tinha muita gente no Sul Fluminense, pessoas que não falam português, mas que falam outro idioma. E o que é interessante é que quando nós falamos de refugiados, pessoas marginalizadas, vemos que são pessoas que têm uma linguagem diferente, uma linguagem que muitas vezes a igreja não conhece. Eles, muitas vezes, quando a gente fala de amor, elas não sabem o que é amor. Ou muitas vezes, a gente fala do amor do Senhor e eles não sabem, porque o amor que eles experimentaram, muitas vezes foi um amor totalmente diferente, um amor que significou ser machucados. Então, imagina uma pessoa de Afeganistão que está correndo de seus países, que chega aqui no Brasil e na igreja. Como a gente se está preparando? Então, hoje eu gostaria de compartilhar justamente... Eu não me apresentei, né? Meu nome é Joy, sou pastor auxiliar da Primeira Igreja Batista de Piraí. Estava comentando um pouco com o pastor Alisson. Atualmente estou como pastor conselheiro da Chuva Surfe. Eu estou como segundo vice-presidente da associação, secretário da ordem, vice-presidente da nossa igreja. Aí você fala: como faz? Eu também não sei como. Não falo nem bem português, imagina aí como é sofrido esse processo. Então... eu só quero encorajar a juventude que, se você acha que não pode, você pode. Você fala português, você pode todas as coisas aqui no Brasil. Então, ali. E atualmente eu também dou aula de espanhol. Se precisar, também você me pode entrar em contato. Sou professor de espanhol. Mas também minha formação em si, sou engenheiro civil. Me formei no Chile. Tive que fazer todo esse processo. Logo vou falar um pouquinho disso, quando falemos um pouco do tema. Eu tive que fazer meu processo para validar meu título aqui no Brasil. E é um desafio, então eu peço que também possam estar orando. Nós temos alguns projetos, vamos estar levando um grupo de brasileiros da nossa igreja para o Chile para fazer missões, e quem sabe daqui a pouco possamos expandir isso também para as demais igrejas. E uma dica muito importante que a gente fala: quantos daqui são solteiros ou solteiras? Pode levantar a mão, sem vergonha. Alguns já levantaram as duas mãos. Quantos são solteiros? Levante a mão, ok? Ela que está aqui gravando, fala assim, já está aí com as mãos, os pés, ok? Põe levantar a mão. Quantos são solteiros? Dica importante: faça missões.
Faça missões, gente, faça missões. Minha esposa foi a fazer missões no Chile e, resumindo a história, estou aqui. Ela foi ao Chile, fez missões lá e, resumindo a história, eu estou aqui. Já 8 anos aqui, ela foi lá. Eu conheci ela na quinta-feira, ela foi embora na sexta-feira. Deus é Deus. Você fala assim, mas eu não sei falar bem. Deus é Deus. Deus dá todas as ferramentas necessárias. E eu espero que Deus coloque a pessoa certa na sua vida. Primeira de João, vamos lá, Primeira de João, capítulo 4, verso 19. Minha esposa hoje não está aqui porque nós estamos com um trabalho lá em Pinheiral, começamos um pequeno grupo. Falamos que começamos um pequeno grupo justamente na casa de Carlos e Cláudia, na garagem, só que já começou a se expandir um pouco. Então, chegou uma família agora, está chegando umas pessoas. Meus alunos falam, tio, eu vi você na igreja. Em que igreja? Uma que parece uma garagem, uma casa. Ah, tá, é a igreja. Para mim, meus alunos, é a igreja. Então, ela está lá junto com a esposa de Carlos, a família e tudo. E vamos lá, 1 João, capítulo 4, verso 19. Se você não entender alguma coisa, logo revisa o vídeo. Dê uma procura ali, bota legenda embaixo que você vai conseguir certinho. E se você está compreendendo, tem duas coisas. Ou você está aprendendo espanhol, ou o Espírito Santo está agindo aí na vida de vocês, tá? É, tem essas duas possibilidades. Capítulo 4, verso 19. Nós amamos porque Ele nos amou primeiro. Nós o amamos porque Ele nos amou primeiro. Se alguém afirma, eu amo a Deus, mas odiar seu irmão, é mentiroso. Pois quem não ama seu irmão, a quem vê, não pode amar a Deus, a quem não vê. Ele nos deu este mandamento, que ama, quem ama a Deus, ame também seu irmão. Pai, muito obrigado, Senhor, pelo privilégio que tivemos, Senhor, de louvar teu nome, Senhor. Obrigado, Senhor, por as pessoas que têm disposto o coração, seu dom, seus talentos, para a edificação da igreja, Pai. Obrigado, Senhor, por pastor Alisson, que tem abençoado esta igreja e também nossa região aqui em Sul Fluminense, Pai. Peço que você continue prosperando o ministério, Senhor, que você possa fazer sua obra, Pai. E peço que nesta noite você possa nos iluminar, trazer esclarecimento da tua palavra a nossas vidas, Pai. Em nome de Jesus, amém, amém, amém. Quando nós vemos primeiro João, João é magnífico, é maravilhoso, porque quando vemos a escritura dele, vemos que ele escreve com tanto amor, com tanta paixão, que ele quer dar a conhecer algumas coisas muito interessantes. De fato, quando vemos primeiro João, o livro primeiro João, vemos que ele quer dar essa certeza, dar a conhecer que nós possamos ter a certeza de que somos filhos, que somos salvos, de que temos vida eterna. De fato, 1 João, capítulo 5, verso 13, diz, estas coisas vos escrevo, a vós que credes no nome do Filho de Deus, para que saibais que tendes a vida eterna. Então, vemos que o objetivo dessa carta é justamente que escrevi para a igreja, para quê? Para que você tenha certeza. Estou saindo do ângulo, não, estou atrapalhando a vida de nossa irmã. E para que a igreja tenha certeza de que realmente tem vida eterna. Então vemos que quando começa a escrever, e começa já no capítulo 1, diz, o que ouvimos, isso vos anunciamos para que também tenhais comunhão conosco, e a nossa comunhão é com o Pai e com seu Filho Jesus Cristo. Então começamos a ver que na carta de 1 João, João começa a falar no primeiro capítulo de que Deus é luz, de que se andamos em treva, não temos comunhão com Ele. Começa a falar de que se andamos em luz, temos comunhão uns com os outros e somos purificados de nossos pecados pela sangue de Jesus Cristo. Nos fala que se nós confessamos nossos pecados, Ele nos perdoa e nos purifica. Então já dá a conhecer algumas questões muito simples para a vida como cristãos, como filhos de Deus. Capítulo 2, já começa a escrever de que não devemos pecar, de que se pecamos nós temos um intercessor junto ao Pai, que sabemos que o conhecemos se obedecemos seus mandamentos. Então ele começa a deixar algumas dicas muito importantes para a igreja de Cristo. E capítulo 3, aí vou só resumir até por o tema do tempo, né? Capítulo 3 nos começa a falar de que o grande amor do Pai, de sermos, qual é o grande amor do Pai, de até nos chamar de filhos dele, e que de fato nós somos filhos de Deus.
Então, ele nos fala novamente, capítulo 3, de que nós devemos amar-nos uns aos outros. Então, quando vemos 1 João, é um livro que só, se a gente resume, fala muito de amor. Do amor de Deus, do amor que nós devemos ter uns com os outros. Por exemplo, se eu pergunto para vocês, o que diz João, capítulo 3, verso 16? E ninguém sabe, então vou falar em espanhol. Porque de tal maneira amou Deus ao mundo que ha enviado a seu Hijo unigênito para que todo aquele que nele crê não se perda, mas tenha a vida eterna. Compreendeu o texto? Maravilha, está pronto para ir para missões, viu? Chique. Agora minha pergunta, o que fala 1 de João capítulo 3, verso 16? Olha só. Ah? Alguns já falaram por aqui. Nisto conhecemos o que é o amor. Jesus Cristo deu sua vida por nós e devemos dar a nossa vida por nossos irmãos. Olha que top. João nos fala que o amor de Deus foi tão grande que enviou seu filho unigênito. E logo, primeiro, João nos fala que nisto conhecemos o amor, que Jesus deu sua vida e assim nós devemos dar nossa vida por nossos irmãos. Então, quando falamos do amor de Deus, vemos que temos um grande exemplo ali, que é nosso Senhor Jesus Cristo. E hoje eu gostaria de compartilhar justamente desse grande desafio que nós temos como igreja, de que haja mais amor para os marginados, refugiados e também imigrantes. Sabe? E o primeiro que nós podemos aprender com 1 João capítulo 4, verso 19, e também com 1 João, livro todo, é que como discípulos, nós proclamamos a Cristo. Porque quando falamos de haja mais amor, nós necessitamos compreender de que precisamos nós proclamar a Cristo. Porque os refugiados, imigrantes e marginalizados não estão nas igrejas. Muitas vezes é mais provável que estejam fora das igrejas. E como discípulos de Cristo, nós precisamos compreender que precisamos ter o amor de Deus para ir e falar de Cristo a essas pessoas. De fato, nós como discípulos proclamamos a Cristo porque as pessoas, para que as pessoas, falei que é difícil português, para que as pessoas sejam parte de nossa comunidade de fé. Nós proclamamos a Cristo para que as pessoas sejam parte de nossa comunidade de fé. 1 João capítulo 1, verso 3 diz: nós lhe proclamamos o que vimos e ouvimos para que vocês também tenham comunhão conosco. Olha só, nós proclamamos e anunciamos para que vocês também tenham comunhão conosco, para que vocês também sejam parte de nós. Ou seja, quando nós falamos do amor do Senhor, estamos falando de que nós proclamamos a Cristo para que as pessoas também sejam parte de nossa família, para que elas sejam parte. Existe em nossa denominação, existe o que se chama compaixão e graça. O que se chama relacionamento discipular. Que você se relaciona com as pessoas intencionalmente, para quê? Para compartilhar o reino de Deus e que logo nós possamos trazer a nossa família, a nossa comunidade de fé. Nós falamos de que precisamos proclamar a Cristo como discípulos, para que sejam essas pessoas parte de nossa família, porque Efésios capítulo 2, verso 19, que é um texto que para mim é maravilhoso, sabe o que diz? Vamos lá, em Efésios capítulo 2, verso 19. Achou? Eu falo que a gente fazia competição na igreja. Eu gostava de competição, eu não gosto de perder. Aí a gente procurava na Bíblia rapidinho. Capítulo 2, verso 19. Portanto, vocês, que diz, portanto, vocês já não são estrangeiro. Olha que lindo, gente. Olha que lindo. Vocês não são mais estrangeiros nem forasteiros, mas concidadãos dos santos e membros da família de Deus. Olha que texto lindo. Porque aqui eu tenho que falar que cada vez que me achava brasileiro, eu sempre mexo com um amigo. Já estou atrapalhando a irmã, viu? Eu tinha um amigo na Juva Surf, que cada vez que a gente se complementava, eu falei assim, e aí, brasileiro? Ele falou assim, e aí, chileno? Eu falei assim, caramba, gente, eu já me estava achando brasileiro. Então, imagine, agora a Bíblia fala assim, vocês já não são mais estrangeiros nem forasteiros, agora vocês são parte da família de Deus. Olha que lindo. Então, nós proclamamos a Cristo às pessoas, para quê? Para que sejam parte dessa família, da família de Cristo. E essa família não tem acepção de pessoas. Não é porque a pessoa seja mais linda ou mais que seja maior, né? Porque é mais grande, fica feio aqui. Maior,
que seja maior ou que seja mais baixo. Imagina, se fosse por isso, eu ficaria fora já, por ser baixinho. Então, vemos que o amor de Deus é tão grande que nós proclamamos o amor de Cristo, nós proclamamos a Cristo para que as pessoas possam ser parte da nossa comunidade de fé, mas também para que sejam parte da família de Deus. Porque quem deu sua vida é Cristo, não somos nós. Nós proclamamos a Cristo porque é mandamento. Ah, mas eu não gosto de fulano, de sicano, porque é muito baixinho. Sei lá, o motivo que seja. Mas nós proclamamos a Cristo porque é mandamento. E se é mandamento, é para ser cumprido. Portanto, ide e fazer discípulo a todas as nações. Eu já saí do Chile. Quem é solteiro, faça a missão, que você vai ser duplamente abençoado. Você vai estar evangelizando as nações e você vai ser abençoado. Deixo a dica para você. Então, vemos que é mandamento que nós possamos ensinar todas as coisas que Jesus ensinou, e eis que estou convosco todos os dias, fala Jesus. Então, quando falamos de levar a Cristo para as pessoas, entender, como discípulo de Cristo, é porque é um mandamento. Não é opção. Não é opção para a igreja. Se nós realmente somos discípulos de Cristo, não é opção pregar o Evangelho. É mandamento. E vemos isso, essa proclamação do Evangelho, porque Deus quer que todos sejam salvos. 1 Timóteo capítulo 2, verso 4. O qual deseja que todos os homens sejam salvos e cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Então vemos que o amor de Deus é tão grande que Ele quer chegar a todas as pessoas, a todas. Mas será que nós realmente, como igreja, e não só falo aqui em conforto, porque sei que alguns estão aí olhando na internet ali, eu já nem sei para qual olhar, mas eu vou atrapalhar a sua vida. E estamos vendo que muitas igrejas estão preocupadas com as igrejas, mas será que nós estamos tendo a compaixão pelas pessoas que são marginais, que estão na beira da sociedade? Será que nós estamos tendo compaixão com os refugiados? A gente até pode sentir, a gente tem visto muito o tema do Afeganistão, mas o que nós estamos fazendo como igreja para cuidar, para ajudar essas pessoas? O que estamos fazendo para ajudar os imigrantes? Porque hoje em dia temos muitas pessoas que estão chegando de fora. E você até pode falar assim, esses imigrantes, eu até falaria, mas eu sou um imigrante, então eu não posso falar isso. Imigrantes estão chegando. Muitos com sonhos, muitos saindo de situações difíceis, muitos com esperança. Mas na sociedade que nós vivemos hoje, e sociedade brasileira, vemos que é muito difícil. Eu falei para você, eu tenho 8 anos aqui no Brasil. Minha primeira experiência foi que fui para o seminário. Eu cheguei em 2013, junho de 2013, e tem mais gente lá, tudo bom? Tem lá luz, então não dá para ver. E tem que acontecer, eu em 2013 cheguei no Brasil. Em 2014 fui para o seminário Batista Sul Fluminense, top. Aí tive minha primeira aula, que era de português. O que eu achei? Vão ensinar qual é o alfabeto, vão ensinar quais são as vogais, vão ensinar quais são as sílabas. Gente, o primeiro trabalho que tinha que fazer foi uma resenha do livro de semântica. Eu não sabia falar português, e ainda não sei falar muito bem. Eu não sabia escrever português. Foi um desafio, foi um sufoco, porque o seminário não estava pronto ainda para receber imigrantes. E eu achando que já tinha muitos estudantes estrangeiros. Eu fui o primeiro estrangeiro aqui no seminário Sul Fluminense que se formou. E aí, foi fácil? Não. Porque logo eu percebi que eram 4 módulos de português. 4 módulos. Que me falava da vergência do verbo. Eu ficava assim, que é esse negócio de vergência? Vergência do... Quem sabe o que é vergência? Imagine eu, tinha que ver a vergência do verbo, não sabia o que era. Era misericórdia, tinha que fazer resumo, resenha. Uma coisa que para muito era 15 minutos, demorava 2 horas sem fazer. Porque eu tinha que escrever o que pensava, só que eu pensava em espanhol, né? E logo para escrever, eu não sabia muito vocabulário. Então eu tinha que trocar a frase. Troca de novo, e troca, e troca. E logo escrevia uma frase e demorava 2 horas. 2 horas.
Imagine, para estudar português, eu tive que estudar toda a gramática de espanhol, toda a gramática espanhola, estudar toda ela para logo comparar com a gramática portuguesa. Gente, e português, misericórdia, misericórdia, misericórdia. É uma língua que tenho que falar que não sei se Deus abençoou Brasil com essa língua ou o quê, porque misericórdia é muito difícil. É muito difícil. Aí, quando eu achava que já estava falando certo, aí a pessoa pergunta, de onde você é? Aí eu falei assim, não dá, já aceitei que sou estrangeiro, né? Então, a pergunta que vai surgindo, e como igreja, será que nós estamos preparados? Porque eu tenho que falar que quando eu cheguei, as igrejas não estavam preparadas para alguém que falava espanhol. Eu, minha natureza, eu sou um pouco mais, hoje em dia, extrovertido. Eu, antes da pandemia, eu gostava de abraçar todas as pessoas na igreja, então eu compartilhava com todos. Ninguém entendia o que falava, mas a expressão corporal ajudava. Imagina as primeiras mensagens que tinha que pregar. Eu lembro que um pastor, o pastor Paulo, quando eu fui a Piraí, ele perguntou, Jéssica, que é minha esposa, ela vai traduzir para você? Eu falei, pastor, se ela traduz, a gente vai ficar umas 3 horas aqui na mensagem, porque eu vou pregar 1 hora e ela vai traduzir em 2 horas, porque ela gosta também falar. Então, eu falei assim, não vai dar não, pastor. A igreja não está preparada. E quando falamos de marginalizado, será que a igreja está preparada para essas pessoas? Porque elas têm uma linguagem diferente. Elas não sabem o que é amor. Quando você fala assim, o amor do Senhor, eles não sabem o que é amor. Muitos deles nunca experimentaram o amor. Nunca experimentaram o que é a compaixão. Nunca experimentaram que alguém simplesmente cuidasse deles porque é o amor do Senhor. Será que nós, como igreja, estamos nos preparando para isso? Porque quando falamos que haja mais amor, estamos falando que nós pregamos, porque é mandamento, pregamos, porque queremos que essas pessoas possam ser parte da família, mas realmente nós estamos nos preparando para cuidar dessas pessoas. E se de ir muito longe, tem muitas pessoas aqui no sofrimento que são surdas. E aí? Eu estou falando na linguagem brasileira, Libras. Até eu aprendi hoje. Eu tive que estar aprendendo. Mas aí, será que a igreja está se preparando para cuidar dessas pessoas? Porque o tema é, haja mais amor também para os marginalizados, para os refugiados, para os imigrantes. E se a gente não tem compaixão, como fazemos? Porque se vemos, até Jesus, olha só, Jesus é tão maravilhoso, que é tão grande o amor dele, que ele veio a ser servo, a se tornar homem, ser 100% homem, 100% Deus, e se faz homem para nos explicar o reino de Deus. E nos explica assim, o reino de Deus é semelhante a isso, a isso outro. Olha só o que Jesus faz. Porque ele transmite o reino de Deus para nós e fala assim, o reino de Deus é semelhante a isso. Para que nós possamos compreender. Já atrapalhando novamente. Mas será que nós estamos nos preparando da maneira que Cristo nos ensina? Será que nós estamos fazendo o mesmo que Jesus? Poder levar uma linguagem onde a pessoa possa compreender e falar assim, o reino dos céus é semelhante a isso. Porque Jesus utilizou nossa linguagem para explicar o reino de Deus. Quando falamos desse amor, vou rapidinho para não atrasar. Falamos que como discípulo de Cristo, nosso amor está aperfeiçoado. Olha só, que se nós somos realmente discípulos de Cristo, o amor em nós é aperfeiçoado, é diferente. Não é o amor que o mundo dá, é um amor diferente. E isso porque cumprimos seus mandamentos, porque estamos falando de discípulo de Cristo. Discípulo de Cristo não é aquele que vive, que vem aqui, vai embora, vem aqui, vai embora. Discípulo de Cristo é aquele que está procurando sempre, dia todo, como agradar ao seu Senhor, como cumprir seus mandamentos. 1 João capítulo 2, verso 3, diz, e nisto sabemos que o conhecemos, se guardamos os seus mandamentos. Aquele que diz, eu conheço e não guardo os seus mandamentos, é mentiroso, e nele não está a verdade. Mas qualquer que guarda a sua palavra, o amor de Deus, olha só, o amor de Deus está nele verdadeiramente aperfeiçoado. E nisto conhecemos que estamos nele. Olha só, que se nós como discípulos de Cristo, vivimos como discípulos de Cristo,
Porque nosso amor é aperfeiçoado porque cumprimos seus mandamentos. Também porque esse amor é aperfeiçoado porque somos transformados. Porque nós fomos regenerados, justificados, adotados. E nesse momento nós começamos esse processo de santificação. E como diz Romanos capítulo 12, verso 1. Rogo-vos, pois, irmãos, pela misericórdia de Deus, que apresentei vossos corpos em sacrifício vivo, santo, agradável, que vosso culto é racional. E não vos conformei a este século, mas transformai-vos pela renovação de vosso entendimento, para que possais experimentar qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Nós somos transformados, ou seja, agora nós pensamos segundo as categorias do Espírito Santo. O amor que nós experimentamos é um amor diferente, é um amor que nos leva a nos doar por nosso irmão, a dar a vida por nosso irmão. Nós, como discípulos de Cristo, temos esse amor aperfeiçoado porque seguimos os passos do Mestre. Porque 1 João capítulo 2, verso 6, diz, aquele que diz que está nele, deve andar como ele andou. Aquele que diz que está nele, deve andar como ele andou. Você é discípulo de Cristo, você deve andar como ele andou. Você é filho de Deus, você é realmente um discípulo de Cristo, porque essa carta, esta epístola que Paulo, que João tem, é para a igreja toda, e vemos que ele fala assim, para que nós possamos ter a certeza de salvação, que somos salvos. Ele está falando que se nós dizemos que estamos nele, devemos andar como ele andou. Se você fala que é filho de Deus, discípulo de Cristo, não tem como fugir, você deve andar como Cristo andou. E quando perguntamos isso, como Cristo andou, começa a ficar um pouco puxado. Porque Jesus fala assim, novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros como eu vos tenho amado. Aí pegou pesado, porque nos ensina que nós devemos dar nossa própria vida por nossos irmãos. Será que nós estamos fazendo isso? Porque como discípulo de Cristo, esse amor quando se aperfeiçoa é porque nós conhecemos o verdadeiro amor. Mesmo que Jesus tive esse momento de, que chamamos de reducionismo voluntário, que sendo Deus se torna homem, se fez a si mesmo de nenhuma reputação, tomando a forma de servo e fazendo-se semelhante aos homens. Filipenses capítulo 2, verso 7. Ele sendo Deus se torna servo. Mas será que nós queremos realmente sair de nosso conforto para ser servo? Porque vemos que Deus quer que todos sejam salvos. E nosso tema de hoje é que haja salvação, que haja mais amor para os marginados, refugiados, imigrantes. Mas será que nós realmente, como discípulos de Cristo, estamos tendo essa consciência? Porque nós conhecemos o verdadeiro amor. João, 1 João capítulo 3, verso 16 que lemos, conhecemos o amor em isto, que Ele deu a sua vida por nós e nós devemos dar nossa vida pelos irmãos. Quem, pois, tiver bens do mundo e vendo seu irmão necessitado lhe cerrar as suas entranhas, como reside nele o amor de Deus? Meus filhinhos, nos amemos, não amemos de palavra nem de língua, mas em obra e em verdade. Repito, meus filhinhos, não amemos de palavra nem de língua, mas em obra e em verdade. Em obra e em verdade. Não adianta simplesmente falar que somos discípulos de Cristo se a gente não camina como Cristo caminhou. Não adianta a gente falar que somos filhos de Deus e estar no conforto. Não falo da igreja, né? A igreja é o conforto. Mas ficar no conforto e não agir. Porque quando falamos de amor, significa agir. Quantos daqui são casados? Casados, ok. Agora, quantas são casadas? Levante a mão. Casadas, mulheres, levante a mão. Ok. Algumas estão levantando por fé. Eu vou estar casado. Quantas vezes você sentiu vontade de matar seu esposo, de enviar para Deus? Deus, eu envio meu esposo para você. O amor de Deus é maior, né? É só o amor de Deus, né?
Não vai falar dos esposos, porque esposo fala de ame a sua esposa. Ame a sua esposa como Cristo ama a sua igreja. Não fala entenda a sua esposa. Fala ame a sua esposa como Cristo ama a igreja. Não fala de que você tem que entender sua esposa. Entendeu? Só ame, só ame. Então vemos que o amor não é só uma emoção. O amor não se baseia em circunstância. Se fosse por circunstância, Jesus, quando estava na cruz, não falaria, Pai, perdoa-os, porque não sabem o que fazem. E nós, como igreja, qual é o preço que nós estamos pagando para levar o amor de Cristo a essas pessoas? Qual é o preço que nós estamos pagando para que nós possamos preparar para receber, olha só, para receber todas as pessoas que vamos alcançar? Porque eu gostaria de fazer uma pergunta, se levante a mão sinceramente. Quantos daqui realmente gostariam de alcançar aquelas pessoas que estão marginalizadas? Levante a mão. Pode levantar a mão. Quantos gostariam realmente de alcançar essas pessoas que estão marginalizadas? Quantos realmente gostariam de alcançar essas pessoas que estão sendo refugiadas, que possivelmente vão chegar aqui no sul fluminense? Levante a sua mão. Imigrante, gente. Levante a mão, imigrante. Levante a mão. E para isso precisamos ter o amor do Senhor. E o que João está falando, tudo o que fala João, é justamente para que a igreja possa ter certeza de que nós estamos unidos e unidos com Cristo. Porque se nós estamos unidos com Cristo, podemos experimentar o amor do Senhor. Esse amor que não se baseia em emoção, esse amor que está onde Jesus é nosso exemplo, que Ele doa a sua própria vida para perdão de nossos pecados e que nos deixa como mandamento que nos amemos uns aos outros como Ele nos amou. Então eu gostaria de convidar a igreja, toda a igreja, a que possamos ter essa consciência, que possamos experimentar realmente o amor do Senhor e não experimentar simplesmente por uma mensagem, atrapalhando novamente, voltando aqui. Isso é amor, gente. Eu sou amor a minha irmã, porque não trabalho muito aí para mexer. Então, se nós realmente queremos experimentar o amor do Senhor, nós precisamos sair de nosso conforto. Não é para sair da igreja, gente, entenda isso. Não é para sair da igreja do conforto. É para sair de nosso conforto e poder proclamar o evangelho às pessoas, para que nós possamos experimentar o amor de Deus, mas que eles também possam experimentar o amor do Senhor. E que nós, como igreja, possamos estar prontos para receber. Agora imagine, se amanhã, chegassem 100 pessoas que só falam espanhol, o que você faz? É o noveno, tá? É o noveno, se virem. Né? Imagina agora quantas pessoas nós podemos alcançar de nossa cidade. Estou falando de pessoas brasileiras que muitas vezes estão ali marginalizadas. E nós temos esse dever como igreja de não só falar, mas também de aplicar o evangelho de Cristo. Que não só fiquemos na mensagem, mas sim que também possamos sair do nosso conforto e aplicar essa mensagem às pessoas. Então eu fico muito grato pela oportunidade de poder compartilhar com vocês essa mensagem. Eu falo assim, ser estrangeiro não é fácil. Refugiado, eu imagino que ainda pior, porque refugiado, entendo que ele fuge de seu lugar com uma esperança de que algo vai ser diferente. Ele deixa tudo. Imagina você hoje, tem que sair do Brasil sem nada. Que toda a sua história fica para trás. Que toda a sua família fica para trás. Porque muitos tiveram que sair do Afeganistão e deixar a família para trás. Suas histórias, seus recursos, tudo para trás. Mas nós, como estamos nos preparando? Eu, quando fiz meu processo, eu não sei, não contei, né? Eu falei que iria contar. Quando me cheguei no Brasil, eu fiz meu processo para validar meu CREA, porque, como falei, eu me formei em engenharia. E o processo do CREA, só para que você entenda, em meu processo eu tive que pagar uma tradução juramentada de meus documentos. Imagine, você está recém chegando no Brasil, você está preparando sua documentação, só para resumir toda a história, demorou 3 anos e meio o meu processo todo. Eu tive que procurar na faculdade, aí eu validei pela UFRJ, eu me formei na PUC, lá no Chile, eu me validei pela UFRJ, aí eles validaram,
Logo que validaram, eles conseguiram validar, porque eles podiam falar que meu título não valia, podiam falar que tinha que fazer um curso a mais, podiam falar que tinha que fazer um curso a mais, já falei, ou tinha que fazer alguma prova a mais, mas graças a Deus deu tudo certo. Só que logo tinha que eu validar por OCREA. Aí quando fui a validar por OCREA, eu tinha que pagar você sabe que no Brasil é tudo pago, né? Eu aprendi isso. Eu tinha que pagar uma tradução juramentada. Eu falei, gente, eu posso traduzir. Só que meu documento são 105 páginas, um documento. Outros são 20 páginas e assim vai. Resumindo, eu fiz orçamento, porque só algumas pessoas podem fazer essa tradução juramentada. Uma empresa cobrou R$15.000. Lembrando que estava recém chegando no Brasil. Outra empresa cobrou R$10.000. E a terceira empresa com a que fechamos cobrou R$5.000. Nesse tempo a gente tinha um carrinho, aí vendemos o carrinho, compramos, tivemos que vender esse carro. Aí pagamos esse documento, aí ainda tive que esperar um ano mais para fazer todo o processo e tudo. Tive um momento que pensei em desistir? Teve. Mas justo quando queria desistir, Deus falava comigo, eu estou no controle. Então, o que quero falar com isso? Que quando Deus trabalha, Ele capacita, Ele faz tudo o possível. Ah, mas eu não sei falar espanhol, não sei falar inglês, não sei como chegar a essas pessoas. É só ter o coração de Deus que Ele capacita, Ele abre as portas. Gente, minha esposa foi a Chile, eu casei com ela, imagine agora você o que Deus pode fazer com sua vida. Minha vida mudou totalmente porque alguém foi no Chile para fazer missões, para expandir o reino de Deus. Eu fui transformado, que hoje em dia estou aqui no Brasil, vivendo uma vida que nunca imaginei. Então, tudo o que vivo hoje é por Deus, para Ele e por Ele, que nunca sonhei. Imagine o que Deus pode fazer com sua vida. Então, tenha amor pelas pessoas. A gente nem sabe o que vai acontecer pós-pandemia, mas tenha amor pelas pessoas. Amém? Convido você a ficar em pé, vamos orar uma vez mais. Como já falei, fico grato pelo convite. Eu espero que tenha entendido a mensagem. Quem entendeu? Pode levantar a mão. Quem entendeu? Quem entendeu? Agora ninguém entendeu. Quem entendeu? Deus abençoe. Ou foi o Espírito Santo na sua vida, ou você está aprendendo espanhol ali. Mas eu fico feliz de ver vocês. Eu espero que daqui a pouco possamos nos ver, né? Ver você. É interessante que cada vez que aconteceu com meus alunos, eu olhava a criança, quando tirava a máscara, era uma pessoa totalmente diferente do que imaginava. Então, eu espero que daqui a pouco a gente se possa ver, abraçar e possamos compartilhar esse amor. Pai, muito obrigado, Senhor, por esta noite. Obrigado, Senhor, por tuas bênçãos. Obrigado, Senhor, por o amor que você nos dá, que nos ensina, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque podemos conhecer o amor, Senhor. Esse amor perfeito, esse amor que não espera nada, Senhor. Esse amor que vem de Ti. Que nosso amado Senhor Jesus Cristo, sendo Deus, se humilhou, se tornou servo e deu sua própria vida para nos salvar, para nos santificar, para nos purificar. E que agora intercede por nós como sumo sacerdote eterno para sempre e por sempre. Esperamos, Senhor, ansioso por a vinda de nosso amado Senhor Jesus Cristo como igreja, Pai. Mas nos ensine, Senhor, nos ajude, nos dê as ferramentas, Senhor, para que possamos expandir Tu reino, para que possa haver mais amor, Senhor, para que haja mais amor, Senhor, para os marginalizados, para os migrantes, para os refugiados, Senhor. Prepara a Tua igreja, Pai. Nos prepara, Senhor, como igreja para recepcionar, para receber e para ajudar essas pessoas, Senhor, que tanto precisam também de Teu amor e de Tua palavra, Pai. Peço, Senhor, por pastor Alisson, Senhor, por pastor Alisson e pastor Júlio, Senhor, que você possa continuar abençoando, Senhor, esta igreja. E cada pastor, Senhor, que está aqui presente também, que está fortalecendo essa equipe, Senhor. Peço também pelos meus irmãos, Senhor, que ele, em seu coração possa queimar essa compaixão, Senhor, pelas pessoas, por aqueles que você também ama, Senhor. Somos muito gratos, Pai. Em nome de Jesus, amém, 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 amém. Obrigado, pastor Joyce, pelo tempo. Obrigado, querido. Nós vamos continuar em pé e nós vamos louvar ao Senhor nesse tempo. E eu queria fazer um desafio para você. Eu tenho certeza que você conhece alguém que é próximo de você
e que realmente precisa desse amor. Nesse tempo eu queria que você orasse por essa pessoa. E se você tivesse coragem, que você apresentasse o verdadeiro evangelho para essa pessoa. Seja ele marginalizado numa situação que talvez ele não entre no nosso templo, mas que ele receba o Senhor, seja ele um refugiado, seja ele um imigrante, e que o Senhor fale aos nossos corações enquanto nós estivermos cantando. Daqui a pouco nós voltamos para orar por isso e também pelos nossos queridos que estão sofrendo.
Nós vamos orar por essa pessoa que você lembrou. Nós vamos orar também pelos nossos queridos que estão enfermos, que estão passando por alguma dificuldade. Queria que o Senhor abençoasse a vida da irmã Maria e do irmão Paulo também nesse tempo. Muito bom ter vocês com a gente. E que o Senhor fale aos nossos corações, que de verdade o perdido encontre o perdão, assim como nós fomos encontrados pelo nosso Senhor. Amém? Vamos orar? Pai, muito obrigado, Senhor, por essa noite. Muito obrigado por nos relembrar coisas que muitas vezes, quando nós viemos aqui na tua casa, quando nós nos encontramos nos PGs, quando nós nos encontramos nos cultos do CR, a gente esquece de lembrar de pessoas que estão vivendo situações que muitas vezes nós não queremos estender a nossa mão. Muitas vezes nós não queremos ser o amor confortável para eles, Pai. Que o Senhor nos use, que o Senhor use a sua igreja, não apenas o conforto, mas a igreja brasileira, Senhor, para cuidar daqueles que estão chegando no nosso país, para amar pessoas, Senhor, da mesma forma que o Senhor nos amou, Pai. Nós te agradecemos, Senhor, pela vida o pastor Joyce, que abençoa as nossas vidas nessa noite. E nós queremos pedir pela vida dos nossos queridos que estão sofrendo, Pai, nos hospitais, pessoas que estão sofrendo durante seus tratamentos, das suas enfermidades. Nós acreditamos em Ti, como nós cantamos, e nós sabemos que em breve o Senhor vai voltar e logo nós todos seremos curados e transformados pelo Senhor, Pai. Muito obrigado por essa noite, muito obrigado pela vida daquelas pessoas que trouxeram seus dízimos e as suas ofertas, para que o teu reino continue sendo expandido, Pai, não apenas aqui em Volta Redonda, mas no estado do Rio, no Brasil e no mundo, Pai. Nós te louvamos por isso, nós te louvamos pela oportunidade, Senhor, de celebrar ao Senhor. Nos leva em paz e em segurança aos nossos lares e que o doce Espírito Santo nos acompanhe durante a nossa semana, Pai. Em nome de Jesus que eu oro. Amém. Se você ainda não entregou o seu dízimo, sua oferta, e quiser fazer isso ainda essa noite, nosso irmão Júlio está aqui na frente, nós vamos cantar e você pode ir então para casa feliz e debaixo da proteção do Senhor. E na semana que vem nós teremos ceia pela manhã, no culto da manhã, e à noite nós teremos um musical Haja Mais Amor. Convide pessoas para ouvir deste amor do Senhor. Que o Senhor nos abençoe. Amém. Contar a história de Jesus.